Agradecemos ao Senhor a sua fidelidade, estar conosco hoje. Essa é a nossa grande alegria, Senhor, a nossa grande alegria. Podemos contar com o Senhor e esperar o Senhor. A nosso Deus, nosso Senhor, nos encomendamos. Pedimos do Senhor a unção e a obra do Santo Espírito para a glória do próprio Senhor. Que o Senhor nos possa fortalecer no Espírito, nos afirmar, abrir os olhos do nosso entendimento, do nosso coração. Porque o Senhor quis mostrar a seus servos essas coisas que devem acontecer em eles. Muitas já acontecendo e outras para acontecer. Já vem. Querido Senhor, honramos o nome do Senhor, Cristo Jesus. Adoramos o seu nome. Nos alegramos do próprio Senhor e agradecemos a sua bondade de termos amado, buscado, achado, salvado, regenerado, estabelecido na sua santa presença pela graça. E agora o Senhor quer seguir falando nos nossos corações através da sua vida. Integralmente nos entregamos em Ti, confiamos em Ti, concede-nos a graça de seguir-te o Santo Espírito para a glória do Teu nome, em Cristo Jesus. Amém. Hoje então, irmãos, vamos estar considerando desde o capítulo 8, a partir do sétimo selo, capítulo 8, sétimo selo. Aqui vamos ver como as sete trombetas saem do sétimo selo. E depois veremos também como a sétima trombeta sai as sete taças, as copas da ira. Então vamos começar do verso 1. Este verso é um verso que transmite muita solenidade. Oxalá nossos corações e nossos espíritos pudessem perceber esta solenidade. Porque acontece que o mundo não percebe que no céu há um momento chave de solenidade. Desde séculos e séculos espirituais, celestiais, aqueles serafins cantando a Deus, Santo, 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 confessando seu nome, os anjos também servindo ao Senhor, louvando ao Senhor. Mas agora todos percebem que alguma coisa nova vai acontecer. E vem um silêncio do céu. Terrível que, havendo um silêncio tão solene no céu, a terra continua dançando, como se tudo continuasse igual. Isso é terrível. O mundo não percebe o que acontece nas esferas celestiais e espirituais. Continua certo, continua insensível. O terrível seria que também continuasse também insensível e certo. Pela Odisseia semana que está sendo, graças a Deus, e que haverá, vencedores pela Odisseia, também em Filadélfia, como em todas as igrejas. Aqui começa como se fosse uma volta de esquina. Um momento chave, a introdução do juízo de Deus. Deus estava esperando até este momento.
E agora todo mundo percebeu na esfera celestial e ficou reverente e solenemente calado na presença do Senhor. O Cordeiro abriu o sétimo céu, era o último, todos sabiam que era somente sete. E com aquele último céu, as coisas param. É cumprimento e este é o céu. Houve silêncio no céu, cerca de meia hora. Claro que, seguramente para Jó, está traduzido no tempo, ele falou meia hora. Naquela dimensão, parece que o tempo todo é diferente que nesta dimensão. Se fôssemos fazer uma contabilidade que para Deus, um dia é como mil anos, então, meia hora seria mais ou menos 42 dias. Mas não podemos estar seguros se Jó está falando em relação a esse ano, a esse dia de mil anos ou não. Então, essa palavra então mostra a continuidade. Alguns intérpretes, quando falam do sétimo selo, param aqui, como se o sétimo selo fosse só aquela meia hora de silêncio. Mas a palavra então nos mostra que o sétimo selo continua. Então vi os sete anjos que se acham em pé diante de Deus e lhes foram dadas sete trombetas. Eles estavam diante de Deus antes, mas não tinham trombetas. Ou seja, o céu estava governando a terra e esperando muitas coisas, mas depois desta solenidade, desta grande reverência, foram entregues a estes anjos sete trombetas. As trombetas são para convocar, as trombetas são como uma sinal especial, são como uma introdução. Vamos estar vendo agora se você depois pessoalmente pode comparar as trombetas com as taças, que as trombetas introduzem um terço do juízo, mas as taças consumam o juízo. Parecia que fosse o mesmo juízo, mas com diferença de intensidade. Nas trombetas foi um terço, na taça foi total. Ou seja que, através das trombetas, Deus, segundo a sua maneira de ser, começa a introduzir Cristo. Deus não vem com todas as taças, Ele vem com uma primeira trombeta. Quando você pega o livro de Deuteronômio, lá no capítulo 28, você encontra naquele capítulo as maldições e as bênçãos. Você vê como Deus anuncia ao seu povo que se seu povo não é fiel a Ele, Ele vai ter que corrigir seu povo. Você começa a ver aquelas correções e na medida que vai lendo aquele capítulo, você vai vendo que as coisas são cada vez mais duras, cada vez mais difíceis. Deus gostaria que nós entendêssemos, como se fala ao bom entendedor, poucas palavras bastam. Que nos entendêssemos só por uma pequena sinal. Aqueles amigos de Davi, quando eles entenderam que ele desejava tomar aquela água daquele poço, eles com uma pequena sinal, ele não mandou, eles só compreenderam o que ele desejava e pronto foram, pagaram um grande preço de perigo para conseguir aquela água daquele poço e trouxeram para Davi. E Davi não se achou digno de tomar aquela água e entregar a Deus aquela água, porque só Deus é digno. Aqueles amigos conheciam Davi. Um pequeno desejo dele, eles já percebiam. Mas quando nós estamos cegados, não percebemos nada e Deus tem que tocar uma trombeta. E às vezes, nem com uma, tem que tocar duas. E ainda continuamos igual, ou ainda pior. Então tem que tocar três, quatro. Aqui você está vendo
Quando uno lê o que são essas trombetas, uno pensa que isso está terrível. Não, realmente estamos vendo o amor de Deus, a paciência de Deus, Deus dando prazo, Deus pedindo, Deus buscando o arrependimento. Constantemente vamos encontrar essa frase: e ainda assim se arrependeram das suas obras, dos seus assassinatos, dos seus furtos, feitiçarias, fornicações, etc. Deus estava buscando o arrependimento deles. E eles não estavam compreendendo. E o juízo vai chegando aos poucos, porque Deus é bom. Não porque Deus é bem, porque Deus é bom. Vai corrigir, vai acentuando a tônica da disciplina. E não começa pelo homem. Estas quatro primeiras trombetas que pertencem ao sétimo céu são somente trombetas que atingem o meio ambiente no qual o homem vive. E é a partir dos três ais, as últimas trombetas, que o juízo então chega ao próprio homem. Porque o homem diz: ah, eu estou bem. Eu me lembro que uma vez eu evangelizei um garoto lá no Paraguai, e ele estava com pecado. E ele diz: ah, que vai ser o inferno? Se você está na alma, as dores são no corpo. Ah, não vai doer nada. Ah, eu não compreendi as dores da alma. Era muito melhor. Mas assim é o homem. Assim é o homem. Deus precisa fazer o que começa a fazer aqui. Todo o seu tipo de trabalho. Então, e os sete anjos que se acham diante de Deus, e lhes foram dadas sete trombetas. Veio outro anjo e ficou de pé junto ao altar, com um incensário de ouro. Ponga muita atenção aqui. Já fizemos menção do altar de ouro. Quando estivemos vendo o quinto selo, aquela sala debaixo do altar, aquela terra do altar de ouro. Lá eles estavam orando e clamando a Deus. Escuta aqui. Quantas vezes a igreja tem orado pelo Senhor Jesus? Pai nosso, que está nos céus, santificado seja o teu nome. Porque agora é burlado, é esquecido, é blasfemado. Mas a oração do povo de Deus, ensinada pelo Senhor, santificado seja o teu nome. Cada vez que você ora com sinceridade, essa oração, ou qualquer oração nesse espírito que nos ensinou o Senhor Jesus, a incenso está sendo acrescentado neste incensário que vai ter o seguinte desenlace. Quando você ora: venha o teu reino e faça-se a tua vontade aqui na terra. Quando os irmãos estão intercedendo para que a terra receba a vinda do Senhor, vem o Senhor Jesus. Nós, como disse Pedro, o apóstolo, estamos apressurando a vinda do Senhor. E por isso, é do altar de ouro do incenso, que contém as orações dos santos, os que estamos aqui. E também Deus estava ouvindo o que aqueles irmãos debaixo do altar estavam clamando na dimensão do descanso deles. Veio o outro anjo e ficou de pé junto ao altar com um incensário de ouro. Veio. Até aqui as orações subiam e subiam e Deus ainda não enviava esse anjo. Mas chegou uma hora que aquele anjo entendeu. Já Deus entregou trombetas aqui no sábado. Deus, chegou a hora de responder essas orações. Chegou a hora de mudar os assuntos da terra de uma maneira drástica e dar lugar, agora sim, definitivamente, ao reino de nosso Deus, nosso Cristo. E foi-lhe dado muito incenso para oferecer com as orações de todos os santos sobre o altar de ouro que se acha diante do trono. E da mão do anjo subiu a presença de Deus.
o fumo do incenso, com as orações dos salmos. E o anjo tomou o incensário, encheu-o do fogo do altar e o atirou à terra. E uma trombones, vozes, relâmpagos e terremoto. De novo, outro terremoto. Não é aquele do sexto zero, não é descrito tão grande, mas é terremoto. E é juízo. Mas por que agora Deus começa a fazer juízo? Por que os santos estão falando teu nome sem essa modificação? Vem teu reino. Faça-se a tua vontade aqui na terra, como nos céus. E então Deus tem que responder às orações que Ele ensina a seu povo a fazer. No primeiro, aqui a palavra anjo não aparece, neste caso, no primeiro, no original grego, mas está tácito. Nos demais casos aparece, então aqui o tradutor achou que era bom colocar. O primeiro anjo tocou a trombeta e houve saraiva e fogo. E aqui diz de mistura com, a palavra mais exata é em sangue. Quando desce este fogo com saraiva, este fogo, se você tem os demais versos da Bíblia, que não temos tempo agora, precisamos correr, você vai ver que se refere o fogo dos relâmpagos, dos raios. Na medida que vai passando o tempo, que o juízo vai ficando mais perto, a meteorologia vai mudar. Deus falou que Ele tinha preparado isto já faz muito tempo. Se você pode me acompanhar um momentinho, vamos para o livro de Jó, porque vamos nos encontrar várias vezes com esta saraiva, pelo menos três vezes. O livro de Jó, capítulo 38. Versos 22 e 23. Aqui estão registradas as palavras que Deus falou do Jó na era patriarcal, desde um torbellino. E estas palavras disse Deus a Jó: acaso entraste nos depósitos da neve e viste os tesouros da saraiva que eu retenho até o tempo da angústia, até ao dia da peleja e da guerra? No original hebraico coloca primeiro guerra, depois peleja ou batalha, e isso tem um sentido. Aqui aparece saraiva reservada para três dias: de angústia, da guerra e da batalha. Aqui no Apocalipse aparece três vezes momentos especiais de saraiva que Deus já tinha preparado. Irmãos, o clima está mudando. Vou dar só um exemplo rápido da Colômbia. Nunca na Colômbia tínhamos aquelas tormentas de vento com raios fortes. Mas depois daquele tsunami famoso do Oceano Índico, no norte da Colômbia, começaram a acontecer essas coisas. Agora que estiveram no Rodrigo Abarco, no Celso, irmão da Colômbia, percorrendo o norte, quase um daquelas tormentas, quase pegaretas, tiveram que parar na rodovia. E aquelas árvores imensas caíram, fecharam a rodovia. Não acontecia antes, mas começou a acontecer. Tormentas, raios terríveis. E isto vai acontecer mais. E aqui começa com saraiva. Todas estas pragas ou flagelos que aparecem aqui já tiveram em tempos anteriores cumprimento literal. Quando Deus estava tratando com o faraó para libertar o povo de Israel do Egito, estas pragas aconteceram em saraiva. Já saraiva literal, com raios, com fogo do céu. Traemas. E outras das pragas flagelos que aparecem aqui, então,
no tenemos razón válida para dudar y pensar que estas cosas posiblemente son só simbólicas. Porque Deus falou já em Êxodo 34:3 que Ele faria de novo maravilha do mesmo jeito que fez quando tirou Israel do Egito. Agora é o tempo de um novo Êxodo para Israel. Eles estão saindo das nações, voltando para a sua terra, que é uma das sinais de quão perto estamos do Senhor. E aquelas pragas voltarão contra o céu. De fato, aqueles dois testemunhas que vamos encontrar no capítulo 11 têm poder de Deus para ferir a terra com flagelos, com pragas, quantas vezes eles acham que tem que ser feito. Então, agora, o que a gente estava lendo da Bíblia e fazia piadas, imaginando que aquilo era coisa só mentirosas, vão ter as mesmas pragas e mesmos flagelos, mas multiplicados por muitas partes da terra. Aqui, no tempo dessas trombetas, só na terça parte, mas as taças são em toda a terra. As taças tiveram que chegar, porque as trombetas foram esquecidas, menosprezadas, não ouvidas pelos homens. E daqui fala saraiva e fogo de mistura em sangue, e foram atirados à terra. Foi então queimada a terça parte da terra, terça parte, e das árvores, e também toda a erva verde. A primeira trombeta começa com saraiva. A última taça termina também com saraiva. Uma saraiva grande, de peso de um talento. É um talento de 33 quilos e 45 quilos na Bíblia. Imagina só, uma pedra onde aquelas pedrinhas de granizo, de saraiva se juntam. Bom, já em Bogotá já estão caindo como bola de tênis. Já estão caindo como bola de tênis. Antes não, antes era pequenininha, agora já estão caindo grandes. Quebram os vidros dos carros, as telhas das casas. Cada vez que estudei a sério. O segundo anjo tocou a trombeta e uma como que grande montanha ardendo em chamas foi atirada ao mar. Então a primeira chegou na terra, nas árvores, na erva, ainda não o próprio homem. Eis o meio do homem, ensinando o homem que algo está passando. Agora passa para o mar, cuja terça parte se tornou em sangue, e morreu a terça parte da criação que tinha vida existente no mar, e foi destruída a terça parte das embarcações. Agora o juízo é no mar. Aqui onde fala a tradução no verso 8, como que grande montanha, não fala somente e uma montanha dentro, senão, e como que? Essa palavra em grego é ros, aquela linha ao contrário, depois aquela ômega, e sim, ros, que aqui foi traduzida corretamente, como que? Essa frase é digna de ter em conta, essa expressão aí é digna de ter em conta, porque pode dar uma porta aberta a um significado também espiritual. Se falasse só uma montanha, pois pode ser uma montanha mesmo. Como que uma montanha? É como se ele estivesse tratando de João de dizer que mais ou menos que foi o que ele viu, pode ser uma montanha. Pode ser alguma coisa que ele comparou com montanha. Ou pode ser também que esta questão material simbolize alguma coisa. Os montes na Bíblia têm significado. Babilônia é chamado de monte destruidor. Naquele episódio de Zacarias, quando eles estavam vendo lá no livro de Zacarias, vendo Zorobabel, e fala de aquele monte que seria reduzido diante de Zorobabel, está falando de intenso,
Por ejemplo, aquellos siete reyes son siete montes. Siete montes son siete reyes, siete reinos. Entonces podría abrirse la puerta para una interpretación así. A veces existe una coincidencia entre un asunto simbólico y un asunto simbolizado. Puede ser algo literal, un monte que esté perto del mar, que va a producir efectos negativos en el mar, y puede también ese monte literal representar un gran imperio. ¿Por qué? Porque usted sabe que en la quinta trompeta va a poder caer aquella estrella que representa a Satanás, que abre un pozo en el abismo. Entonces, como si fuese a dar inicio a un momento crucial de la gran tribulación. Mas no sabemos que la palabra de Dios, que antes de vir o anticristo, tiene que salir Roma. Y existe un gobierno de 10 chifres que tiene un trabajo de transición. Los 10 chifres tienen que aborrecer a ramera, que es Roma, después tomaremos más tiempo, y al mismo tiempo tienen que entregar un poder a mesa. O sea que aquel gobierno intermedio de 10 chifres que sale de la cuarta besta tiene que hacer un duplo trabajo. Tiene que tirar Roma y colocar al anticristo. Entonces, antes de la quinta trompeta, que es la queda de Satanás a tierra, tiene que caer Roma. Y si estos montes representan imperios, y Roma tiene que caer, por lo menos la grande ramera, que es la heranza religiosa, puede ser que esa queda de un monte esté también indicando la queda de un imperio. Eso por causa de la palabra como que. Ese como que puedes interpretar así. Puede ser que parece que es un monte, puede ser un monte literal. Colombia tiene un monte que es el más alto monte en la vera del mar que existe en la tierra. Existen montes más altos. O Everest tiene 8000 metros, Canoche, bien, mas ellos están en el interior de los continentes. Mas al lado del mar, la montaña más alta que existe al lado del mar, casi 6000 metros, nevada al lado del mar. Vem para descer da montanha e chega e entra no mar. É a Serra Nevada de Santa Marta, um lugar que tem sido usado pelos ocultistas. O gnosticismo ocultista tem aquela montanha como mágica. Tem sido usada para plantar maconha e para plantar cocaína. Muita guerra, muitos mortos. Não seria nada estranho que Deus permitisse um acidente, uma explosão. E uma montanha desses cair no mar. Não estou falando dramaticamente que isso vai ser assim, mas pode acontecer também. Já vários volcães têm explodido perto do mar. Têm aparecido ilhas através de volcães onde não havia ilha. Na Islândia aparece uma ilha que, quando você examina ela, parece tão antiga como qualquer ilha que a gente fala esta pedra tem milhões de anos, e eles sabem que dia apareceu aquela ilha. 1960 apareceu aquela ilha. Ou seja, acidentes geológicos podem acontecer. Mas como dizem, como que pode ser algo parecido ou pode ser algo simbólico? Então, é bom deixar a porta aberta por causa dessa expressão aí. Ah, e agora vamos chegando mais perto. E vão compreender que estou falando agora que começamos a estudar esta terceira trompeta. Porque estou falando de festa. Um terceiro anjo tocou a trombeta e caiu do céu sobre a terra. Sobre a terça parte, perdão, dos rios, reitero onde se pensa, perdão. Sobre a terça parte dos rios e sobre as fontes das águas, uma grande estrela, ou seja, um grande astro. Você lembra que quando a palavra estrela aparece na Bíblia, no original é asteros, que quer dizer qualquer classe de astro.
Puede ser una estrella grande que como un sol, o puede ser un meteorito, un aeroíto. Todo eso está dentro de la palabra ásteros. Un asteroide también un ásteros. ¿Sí? Dice, cayó sobre la tercera parte del río, sobre las fuentes de las aguas, una grande estrella, un grande astro, ardiendo como tocha. El nombre de estrella es Absinto, que es bien amargo. Y la tercera parte de las aguas se tornó en absinto. Y muchos hombres murieron por causa de esas aguas, porque se tornaron amargos. Cuando yo leí antes esta pasaje, no podía comprender bien. Decía, ¿cómo una estrella va? Pensaba, ¿cómo una estrella va a caer en la tercera parte de los ríos? Si tiene 10.000 ríos, ¿cómo una estrella va a caer un poco lá, un poco lá, un poco lá? ¿Cómo va a ser eso? Claro que también puede ser que explode no ar y así se va directamente para los ríos, más. Después fui comprendiendo, tampoco no soy dogmático mismo, mas lo que está escrito aconteceu. Lo que estoy interpretando puede ser que no sea cierto. Você tem que examinar isso. Mas, irmão, si un astro va a caer sobre la tercera parte de los ríos, tiene que caer en un continente donde exista a terza parte dos rios da Terra. E esse continente, o único continente do planeta Terra que tem a terça parte dos rios, é a Sudamérica. Ásia tem rios, mas não tem a terça parte. Eu peguei um almanaque mundial com os quilometragens dos rios, fiz a somatória do rio da Ásia, da Europa, da América do Norte, da África, todos os rios. Irmão, encontrei que só os rios de Sudamérica dão para formar a terça parte dos rios da Terra. E se vocês conhecessem melhor o sistema hidrográfico da América do Sul, você compreenderia por quê. Uma estrela caindo no lugar, chave, pode contaminar todos os terça parte dos rios da Terra. Só a América do Sul tem a terça parte dos rios. Você pode somar outros continentes, já que somando vários não atinge o número da América do Sul. Então, por isso você fala que estamos um pouco mais perto. Agora está compreendendo, mas ainda vamos mais perto da América. Escuta o seguinte, irmãos. Você pode estar em Colômbia, lá você imagina Colômbia, do outro lado do Amazonas, lá onde nasce Panamá, que antes era parte da Colômbia. Lá você pode pegar uma canoa, canoa é essa palavra em português, lá em Colômbia, no Rio Valdés, no centro da Colômbia. E você desce pelo Rio Valdés e desemboca no Rio Negro, em Roraima. No Amazonas. Desce pelo Rio Negro, chega ao Rio Amazonas. Então, pega o Rio Amazonas até o Rio Madeira. E pega o Rio Madeira até o Rio Mamoré. Não tem que sair para a terra, só pelo Rio. Pega o Rio Mamoré até o Rio Vaporé. Chega pelo Rio Vaporé até o Pantanal Mato Grossense, Chapada dos Parecis. E aí pega o Pantanal Mato Grossense e vem pelo Rio Paraguai e desemboca no Rio Paraná e desemboca no Rio da Prata e chega no Buenos Aires pelo interior da América do Sul só pela conexão dos rios. É só um exemplo para você compreender o que quer dizer que na América do Sul existe a rede hidrográfica maior da Terra, as maiores hidroelétricas da Terra, a maior do mundo, está aqui, entre o Brasil, o Paraguai e o Rio Paraná. Se aquela estrela cai na Chapada dos Parecis, no Pantanal Mato Grossense, contamina toda a bacia do Amazonas e toda a bacia do Rio da Prata.
porque me da de esos grandes ríos, porque Paraguay, el río Paraná, para los ríos Tapajós, el río Xingú, el río Madeiras, va a contaminar todo, solamente caído aquí en Pozo Amargo. Acho que é a parte mais provável, onde vai cair absinto. Não estou falando dogmaticamente, mas se esta palavra se vai cumprir, claro que Deus pode fazer cumprir de outra maneira, mas olhando qual é isso mais possível. Se fala da terça parte dos rios, não vai encontrar em outro continente. A terça parte dos rios da Terra só está em América do Sul. Mas as duas principais bacias da América do Sul são a do Amazonas e a do Rio da Plata. Portanto, se cai no meio das duas bacias, que é a Chapada dos Parecis, rodeada pelo Pantanal Mato-grossense, muito fácil cair aquele aerolito, aquele astro, amar, filho, quem sabe que coisas, e contaminar a terça parte dos rios da Terra. Irmãos, às vezes pensamos que as coisas só vão querer por lá longe. Mas é o mais provável. Eu não sou do mato com isso, mas se você encontrar outro lugar melhor para cá, me avisa. Agora, já o juízo vai chegar pela terra, pelo mar, pelos rios, fontes das águas, e agora chegam os próprios astros. O quarto anjo do quadro preto foi ferida a terça parte do sol, da lua e das estrelas, para que a terça parte deles escurecesse, e na sua terça parte não brilhasse assim um dia como também a noite. Ontem estávamos lembrando o que aconteceu recentemente e foi fotografiado duas galáxias colidindo, uma colisão de duas galáxias, e um telescópio Hubble pegou a fotografia, muito bonita a fotografia, mas deve ser terrível o que aconteceu. Já Júpiter, aqui bem pertinho nosso, aquele planeta Copérnico, chegou e bateu nele. Ou seja, que já Júpiter foi ferido. Ainda se está na quarta trombeta, já começaram a ser feridos os astros. Se ainda não estamos aí e já estamos vindo dele a Terra, as potências dos céus sendo comovidas, como falou o Senhor Jesus, imagina como vai ser daqui a pouco. Amém? Então, vi ou vi uma águia que voando pelo meio do céu, aquela águia era como aquele serafim que tinha cara de águia. Muitas vezes na Bíblia aparece a águia anunciando o juízo. Dizia em grande voz: ai, ai, ai! Até agora tinha dado boas batidas, mas não ai, ai, ai. Parece que não compreendi. Mas agora falou ai, ai, ai. Dos que moram na terra, por causa das restantes vozes de trombeta dos três anjos, que ainda têm de rodar. Agora Deus falou ai, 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 através daquela água. Por quê? Porque agora sim vai começar a pedir as pessoas. Os homens, o primeiro ai é a quinta trombeta, que vale de capítulo 9, verso 1 até verso 12. No verso 12 diz: o primeiro ai passou, eis que depois destas coisas vem ainda dois ais. Agora, desde o verso 13, verso 13 do capítulo 9, até capítulo 11, verso 14, é o segundo ai. Em 11, 14, diz: passou o segundo ai, eis que se demora vem o terceiro ai.
Da un segundo hay, vai desde 9:13 a 11:14. O primeiro vai de 9:1 a 9:12. E o segundo vai de 9:13 a 11:14. E depois já chega a sétima trompeta, onde entram as taças da ira e a consumação dos ai. Então agora vamos saber o primeiro ai. Agora já chegou a hora da queda que se estava esperando. O diabo. O diabo começou a cair do céu para o ar. Depois tem que cair do ar para a terra, da terra para o abismo durante mil anos. Depois sai por um tempo e vai para o lago de fogo, que é o lugar definitivo. Ele vai caindo, vai caindo, vai caindo. Ele foi tirado das pedras de fogo na presença de Deus para o ar. E agora ele é chamado príncipe da potestade do ar. Mas tem que cair para a terra. E depois ser atado por mil anos no abismo. Depois, só um pouco de tempo para ir à segurança definitiva. O lago de fogo e chão e a gerente. E me preparar para ele e seus sábios. Não para homens, mas homens lá no lago que seguiram na época. O quinto anjo do quadro meta. E vi uma estrela caída do céu na terra, como Jesus falou. Vi a Satanás cair como um barco. E foi-lhe dada, porque ele não tem. Foi-lhe dada, ele não tem. Aquele abismo está fechado e ninguém pode abrir. Mas naquela dele foi-lhe dada. Que tem a chave do Senhor. Mas foi-lhe dada a chave do poço, do abismo. E ele abriu o poço do abismo e subiu fumaça do poço como fumaça de grande tornado e como a fumaceira saída do poço escureceu-se o sol e o ar. Também da fumaça saíram gafanhotos para a terra e foi-lhes dado o poder como que tem os escorpiões da terra. Os escorpiões têm uma vida de 5 meses, os normais. E essas também vão trabalhar por 5 meses. E diz aqui: e foi-lhes dito que não causassem dano à erva da terra, nem a qualquer coisa verde, que os gafanhotos gostam de coisa verde. Mas esses são gafanhotos que têm um gosto diferente. Do abismo. Você sabe que era o que a serpente tinha que comer? Pó, não? Vai comer pó, antes não. Olha, direitinho, essa bola caiu, vai comer pó. E o homem com medo de pó. Eles gostam de comer pó. E diz aqui: e foi dito que não quero se assentar na erva da terra, nem qualquer coisa verde, nem árvore alguma, e tal somente os homens que não têm o selo de Deus sobre as suas frontes. Ou seja, quando aquele anjo cai, aquela estrela cai, já está com grande tribulação aqui. Aí vai subir aquele anjo do abismo. E ainda tem pessoas na terra com o Espírito Santo. Porque o ser de Deus é o Espírito Santo. Isto falo porque às vezes se escuta que o Espírito Santo não vai estar mais aqui. Mas quando estes gafanhotos tenham saído do abismo para atormentar os homens, para atormentar os homens que não têm o selo do Espírito Santo. Lá em Colômbia, quando você tem alguns lugares aqui nos selváticos que tem muitos mosquitos, você tem que tomar vitamina D, aquele complexo B, diz aquele complexo B, cria como uma proteção. Vem aquele mosquito tentando morder você, dá a volta, não suporta a vitamina B. O que não suporta nos gafanhotos, seu Espírito Santo. Ele vai chegar e não vai poder. Tem ordem, não tocar. Uno pensaria, mas que coisa terrível.
ser atormentados, como va a pasar ahí 5 meses, no van a querer morrer, no van a poder morrer. Amados, isto que parece terrível é pura misericórdia de Deus. Sabe o que aconteceria se estes homens que não têm o céu e não vivem, que querem morrer, querem se suicidar e morressem, vão para a eternidade, a situação pior ainda. É a graça de Deus que está fazendo conhecer na terra um pouquinho de inferno para que não vá para lá. O desejo de Deus abre os olhos deles, que eles se arrependam, que eles sejam sábios. É pura graça de Deus. Parece terrível, não? Mas como fala Provérbios, que diz: senhores pais, tem que usar a varinha com seus filhinhos. Não vai morrer, não. Não vai morrer, tem que usar. Porque se não usa, o menino vai para o céu. Não diz assim? Bom, se Deus nos dá esse conselho, ele mesmo faz assim. Ele tem que usar a varinha, e essa varinha é pura graça. Isto é outra forma da graça, porque é graça também. Procurando conduzir a eles ao arrependimento. Porque através do Evangelho não conseguiu, do selo não conseguiu, das anteriores trombetas não conseguiu. Então vamos saber se algum campanhão do inferno vai ajudar um pouquinho. Qual é o interesse de Deus? Conduzir a eles ao arrependimento. Isso que parece tão terrível é graça. Eles têm que conhecer o terrível que morar lá com essa gente. E por isso Deus não vai permitir que eles morram. Nesses momentos, a bienaventurança é morrer. Sabe o que diz no capítulo 14? Bienaventurados de aqui em diante os que morrem em Cristo, que descansam dos seus trabalhos, suas obras com eles siguem. A bienaventurança não está morrendo. Ainda se tira na cabeça, você não vai para o paraíso. Nós pensamos que terrível vai ser. Mas, olha, leia comigo, por favor. Vamos contar aqui. Leia comigo, por favor, Isaías 57:1. Isaías 57:1. E 2. Diz assim: perece o justo, e não há quem se impressione com isso. E os homens piedosos são arrebatados sem que alguém considere esse fato, pois o justo ele parte antes que venha o mal e entra na paz, descansam os seus leitos os que andam em retidão. A bienaventurança é morrer em Cristo. E se tem a bienaventurança agora, de aqui em diante, já quando vem esses tempos difíceis, dizem: bienaventurados de aqui em diante os que morrem no Senhor. Ou seja, morrer em Cristo, ser perseguido, ser decapitado, muito melhor. Descansam dos seus trabalhos, suas obras com eles seguem. Um salmo diz que a morte dos santos é uma coisa preciosa aos olhos de Deus. Porque o menino voltou à casa. Vem vindo, filho, vem descansar lá. Vai ser recebido por todos. Multidão de irmãos, os parentes que estavam em Cristo antes. E principalmente o próprio Senhor Jesus. Mas estes outros querem morrer. E não vão poder morrer. E a liberação. E a esperança. Deus disse acá, verso 5 de Apocalipse 9: foi-lhes também dado, e não que os matassem, e sim que os atormentassem durante 5 meses, que são os 5 meses de existência dos tormentos normais. E o seu tormento era como o tormento de escorpião quando via alguém. Naqueles dias, os homens buscarão a morte e não acharão. Também terão ardente desejo de morrer,
mas a morte fugiu deles. Então você vê que é melhor ser perseguido como cristão e passar a descansar, que não ser atormentado por esses gafanhotos do abismo. O aspecto dos gafanhotos será semelhante a cavalos preparados para a peleja, se é não gafanhotos normais, é a força diabólica mesmo. Olha aqui. Nas suas cabeças havia como que coroas, como que, é? Como que coroas florescendo de ouro. E os seus rostos eram como rostos de homens. Tinha também cabelos como cabelos de mulheres. E os seus dentes como dentes de leões. Tinham coraças como coraças de ferro. O barulho que as suas asas faziam era como o barulho de carro, de muitos cavalos, quando correm na peleia. Tinham ainda caudas como escorpiões e ferrões. Nas suas caudas tinham poder para causar dano aos homens por 5 meses. E tinham sobre eles, como seu rei, o anjo do abismo. Agora entendeu por que, quando Deus viu no segundo dia, os mares não falaram que era bom, ficou calado. Cujo nome em hebraico é Abaddon, e em grego Apolion, ou seja, destrutor. O primeiro ai passou. Eis que depois destas coisas, vem ainda 2 ais. Agora ele está tocando as pessoas, mas não está morrendo. Mas agora, depois disto, de ter tido este tempo de graça, porque o número 5 é de graça na Bíblia. É graça. Ainda que pareça tão terrível, é graça mesmo. Agora se vai morrer com as próximas pragas flagelas. O sexto anjo, e aqui começa o segundo anjo, que é o início do Armagedão. O segundo anjo tocou a trombeta e ouviu uma voz procedente dos 4 ângulos do altar de ouro, que se encontra na presença de Deus, não de demônio, porque lá é onde se recebe nas orações e desde onde se responde, dizendo aí o altar ao sexto anjo, o mesmo que tem a trombeta: solta os 4 anjos que se encontram atados junto no grande rio Eufrates. Dizia que no Iraque tem estado alguns espíritos malignos, terríveis de devastação, que têm estado atados. Não sei o que estava sendo hoje lá, catucando o Iraque. Quer acordar estes sangue já? Parece que já estão acordados. Mas o que a Bíblia fala que vai sair do Iraque é destruição para grande parte da terra. E começa a mudar. Porque lá está o rio Eufrates. Todo o rio Eufrates nasce e morre no Iraque. Foram então soltos os 4 anjos. Estes não são aqueles anjos bonitinhos, não. Estes são anjos caídos, terríveis, anjos de destruição, anjos de morte, que se achavam preparados para a hora, o dia, o mês e o ano, para que matassem a terça parte dos homens. Se agora temos 6 bilhões, e com o 4º cavalo é a 4ª parte, então fica 4 milhões e meio. E se agora dos 4 milhões e meio a terça parte morre, aqui no sexto trombeta, qual é a terça parte de 4 milhões e meio? 1,5, fica 3 bilhões. Diminuindo. E diz aqui: o número dos exércitos de cavalaria é de 20 mil vezes 10 milhares. Eu ouvi o seu número. Ou seja, 200 milhões. Hoje em dia só um exército, só um país já tem um exército de 6 milhões, que é a China.
China já tem 200 milhões. Assim, nesta missão, contemplei que os cavalos e seus cavaleiros tinham coraças cor de polvo, de que assim tinham chove. E as cabeças dos cavalos eram como cabeças de leões, e de suas bocas saía fogo, fumaça e enxofre. Eu agradeço que ainda não é radioatividade. Esse está no capítulo 14 de Zacarias, mas é um pouquinho depois. Mas aqui são três terríveis flagelos, que todos nós conhecemos, lá nós em Colômbia conhecemos muito bem estes três: fogo, fumaça e enxofre. Por meio destes três flagelos, a saber, pelo fogo, pela fumaça e pelo enxofre que saía das suas bocas, foi morta a terça parte dos mortos. Imagina. E o problema começa a partir do Iraque. E olhe como está hoje o Iraque. Isso não vai parar, isso vai piorar. Pois a força dos cavalos estava nas suas bocas e nas suas caudas, porquanto as suas caudas se pareciam com serpentes e tinham cabeças, parecem aqueles animais mecânicos, e com elas causavam dano. Os outros homens, aqueles que não foram mortos por esses flagelos, não se arrependeram da sobra das suas mãos. O que Deus buscava? Arrependimento. Deixando de adorar os demônios, não deixaram. E os símbolos de ouro, de prata, de cobre, de pedra, de pau, que nem podem ver, nem ouvir, nem mandar. Nem a Índia se arrependeram dos seus assassinos, nem das suas feitiçarias, nem da sua prostituição, nem dos seus cultos. Isso pode cair em qualquer país, mas pela descrição parece que vai cair mais em países pagãos. Mas não é toda a terra, mas é um terço de homens da terra. Vi outro anjo forte, descendendo do céu, envolto em nuvem, com um arco-íris por cima de sua cabeça. Tem a pinta do anjo do pacto. O arco-íris fala do pacto. O rosto como o sol, as pernas como coluna de fogo, tendo na mão um livrinho aberto, que já está na sexta trombeta, já só falta a sétima, e aqui vai anunciar que a sétima é a consumação. Então, aqui este anjo vai anunciar duas coisas. Vai anunciar a consumação na sétima trombeta, e ao mesmo tempo vai anunciar que tem que profetizar de novo. Então, este anjo vai anunciar consumação na sétima trombeta, mas ao mesmo tempo disse que tem que profetizar de novo. A sétima trombeta é a consumação, mas tem que explicar umas coisas. É necessário profetizar de novo. Especificar aquele livrinho aberto para que João coma e possa profetizar depois de falar da consumação na sétima trombeta, que o que é anunciado aqui, ao mesmo tempo, comece de novo a profetizar de novo, a completar, a falar da mesma coisa, mas de outros ângulos, completar a segunda parte da profecia, porque Apocalipse 1 até 11 é a primeira parte da profecia, de 12 em diante é a segunda parte da profecia, que é profetizar de novo das mesmas coisas, mas com dados diferentes. Deus sempre faz assim. Por exemplo, em Gênesis 1, ele disse que ele fez o homem, a mulher, e fez uma descrição sucinta, breve. Mas depois, no capítulo 2, fala da mesma coisa com mais detalhes. Por exemplo, ele mostra um sono para Nabucodonosor, e depois mostra uma visão para Daniel, que concorda com a revelação do sono, mas acrescenta detalhes. Depois vem outra visão, concorda com as anteriores e acrescenta detalhes.
Assim Deus primeiro faz o traço principal e vai colocando aí músculos, nervos, hein? Pele aos poucos. Amém? E o mesmo acontece aqui. A primeira visão, primeira parte do Apocalipse, começa no capítulo 1 e com sumo mistério no capítulo 7, perdão, 11, com a sétima trombeta. Mas, depois de consumar, como eu tinha falado em outras ocasiões, se cumpriram as coisas primeiras, saiu com os anúncios e com as novas, ou já vem anunciar aquele anjo, na vida daquele anjo, impacto, dois anúncios sobre eles. Um, que a sétima trombeta consuma o mistério. Dois, que precisa profetizar de novo acerca do medo. Então, cronologicamente, você não pode continuar no capítulo 12 como se fosse uma continuidade cronológica. Porque você vai ver agora que quando termina a sétima trombeta inclui o reino eterno de Deus. Vamos ler aí as palavras da sétima trombeta. Porque a sétima trombeta consuma o mistério. Então, quando vem o livrinho que desce como anjo e que come João, e que quando João comeu para profetizar, escreveu o resto do Apocalipse, a segunda parte do Apocalipse é o que ele comeu, é o que está naquele livrinho. Ele comeu e profetizou, mas ele começou através de Gênesis. A mulher, a semente da mulher, a serpente, começou a profetizar de novo. Coisas que havia tinham sido mencionadas, mas muito rápido. Agora ele tem que pegar e explicar mais elas, desenrolar elas. Amém? Então, por isso não deve colocar cronologicamente capítulo 12 como se fosse um acontecimento cronológico posterior à sétima trombeta. Não. Não é acontecimento cronologicamente posterior. É voltar a profetizar de novo. Você tem que, assim como você, alguns, quando leem Gênesis 1 e depois passam para Gênesis 2, pensam que Gênesis 2 é uma criação diferente daquela de Gênesis 1. Gênesis 1 diz que Deus fez o homem e a mulher e pensam que Gênesis 2 é outro. Não é o mesmo, só que está contado de novo, mas com mais detalhes. O mesmo acontece aqui. Graças a Deus, que ele é o pus o pé direito sobre o mar e esquerdo sobre a terra, se posse. Aleluia, porque eu venha anunciar a posse, porque antes de acontecer as coisas naturais, acontecem as coisas espirituais. Por exemplo, estava o rei da Pérsia espiritual. E então aqui havia o império persa natural. Era preciso vencer aquele do ar para que da terra caísse. Então, lutou e Miguel ajudou aquele anjo e aquele príncipe espiritual da Pérsia, aquela uma das cabeças do dragão, saiu. E então, o Império Pérsia, aquele sustentável, aquele inspirado, também caiu. Mas o que aconteceu? Veio outro príncipe do dragão, Pérsia, Grécia. Então, o Império Grego se levantou aqui. Então, as coisas primeiro acontecem com os aires. Por isso, irmão, antes de evangelizar, você tem que orar. Você tem que derramar o seu coração dirigido pelo Espírito Santo até que os aires estejam limpos. Então, agora você vai. Eu me lembro uma vez que o Senhor me mandou evangelizar no norte do Paraguai, numa região selvática. Em agosto do ano 78, o Senhor me colocou a orar. E era uma oração, uma luta, parecia como um caminhão subindo uma montanha. Senhor Jesus, era aquele peso daquela região terrível, orando, até que pum, terminou tudo, acabou. No agosto do ano seguinte, o Senhor falou, vai evangelizar. Primeiro tinha estado orando espiritualmente para aquele lugar, até que aquela sensação de libertação acabou, aquela resistência, aquela opressão, aquela mente terrível espiritual parou. Agora tudo ficou lindo. No próximo ano, no mesmo mês, agora entrei já, literalmente, e era tão fácil de evangelizar.
Chegava num lugar e a gente chegava e se sentava a tomar mate e a perguntar e a receber o Evangelho. Tudo era fácil. Mas primeiro era difícil em oração. Então as coisas acontecem primeiro espiritualmente e depois aparecem os efeitos no mundo natural. E assim estamos vendo aqui este ano. Está tomando posse, o tem na terra, o tem no céu, está anunciando já, está jurando, hein? E o que acontece na trompeta 11, é 7, no capítulo 11, os reis do mundo vieram a ser do Senhor Jesus Cristo. Mas antes de ser natural, tem que ser no espiritual. Aqui vem a revelação completa do Senhor. Para completar a revelação, para tomar posse e é dar à igreja. E disse: e bradou em grande voz como ruge um leão. Qual é o leão? Vocês conhecem? Quando bradou, desferiram os sete trovões as suas próprias vozes. Logo que falaram os sete trovões, eu ia escrever, mas ouvi uma voz do céu dizendo: guardem em segredo as coisas que os sete trovões falaram e não as escrevam. Deus mandou guardar em segredo. Tem coisas que Deus só queria que Jó soubesse. Há coisas que só Deus falou para Jó. Ele perguntou: pergunta, quem é o que vai trair ele? Ele se recostava no peito, porque não era destas cadeiras, era assim no chão, então aqui estava Jó, aqui os outros. Estava no peito porque João estava aqui e Jesus estava aqui atrás. Despedindo oficinas para João, se não querer, disse que eu vou dar aquele pão molhado. E se não sou para João, pegou aquele pão e deu para Judas. Só mostrou a João. Depois João contou. Mas dos trovões não temos notícia que contou. João, claro, se creio. Tem alguns pregados que falaram dos trovões. Trovões, mas acho que só delírios, sim, tem pessoas que falam que quais são os trovões, tudo, mas a Bíblia não fala. A Bíblia diz: guarde o segredo e não escreva. Então o anjo que vinha do pé sobre o mar, sobre a terra, levantou a mão direita para o céu e jurou que ele veio a pôr o pé no mar posto. Jurou pelo século dos séculos, o mesmo que criou o céu, a terra e o mar, e tudo quanto nele está, já não haverá demora. Mas nos dias, então, esta trombeta vem vários dias. As outras trombetas são rápidas, e vem acontecimentos. Mas aqui, esta sétima, não é instantânea. Tem vários dias. Sabe quantos dias, irmãos? Vai ver agora adiante que chega até a nova Jerusalém, a sétima trombeta. Vai ver agora. Mas nos dias da lua do sétimo ano, quando ele estiver para tocar a trombeta, cumprir-se-á então o mistério de Deus, que tinha que ser revelado, cuja glória tinha que ser conhecida em Deus. O assunto é o próprio Deus. Segundo ele, anunciou seus servos e os profetas. De que falam os profetas e seus servos? Do mistério de Deus. A voz que eu vi vinda do céu estava de novo falando comigo, dizendo: agora vai de novo. Né? Primeiro falou que a sétima trombeta vai consumar o mistério. Mas também falou que João, mas você vai ter que profetizar de novo. Se o mistério vai ser consumado na segunda trombeta, mas você precisa profetizar de novo. Vai então o livro que se halha aberto na mão do anjo em pé sobre o mar e sobre a terra. Essa voz que eu vi vinda do céu é a voz do Pai, para receber a revelação do anjo do pacto do livro aberto. Foi pois ao anjo dizendo-lhe que me desse o livrinho. Ele então me fala: tomam e devoram. Certamente lhe será amargo o teu estômago, mas na tua boca doce como mel.
Tomei o livrinho da mão do anjo e o devorei. Como nós estávamos procurando devorar agora, que é doce, mas depois de comer, amargo. Quando, porém, eu comi, o meu estômago ficou amargo. Então, me disseram, é necessário que ainda profetizes a respeito de muitos povos, nações, línguas e reis. Então, o que tem que fazer agora? Completar o assunto do sétimo selo, da sétima trombeta, e começar a profetizar de novo. Porque são duas coisas, tem que fazer aqui lá. Anunciar a consumação do mistério de Deus na sétima trombeta, mas mandar a João profetizar de novo, e trouxe o que ele tinha que profetizar naquele livrinho. Ele comeu e profetizou, e isso que ele comeu, que estava no livrinho que profetizou, é a segunda parte, que culmina o Apocalipse, que culmina a vida. Foi-me dado um caniço semelhante a uma vara, e também me foi dito, descobre em meio do santuário de Deus, o seu altar, e também adora. Aqui estamos vendo que esse santuário tem que ser levantado de novo para esta profecia ser cumprida. Na semana 70, ou 70ª semana, que não é semana de dias, sino centenário, semana de anos, o profeta Daniel 9, capítulo 9, aí na última semana, disse que o sacrifício contínuo vai ser tirado. Isso quer dizer que o sacrifício tem que estar de novo sendo oferecido no templo. Assim que, quando diz Paulo, em Tessalonicenses, que aquele anticristo se vai se assentar no templo, se fazer passar por Deus, e quando diz aqui que o santuário, o átrio dele foi dado para os gentios e que vai ser pisoteado, e quando dizem que o contínuo sacrifício vai ser tirado, tem que dizer que está sendo aplicado, isso nos mostra que o templo de Jerusalém tem que ser levantado de novo para ser profanado pelo anticristo. E isso está profetizado também claramente em Jeremias. E vamos lá para o livro de Jeremias, acho que é capítulo 30, Jeremias capítulo 30, vamos ver ali uma expressão, uma profecia. Capítulo 30, verso 18. Aqui está falando do retorno, todo este capítulo 30 e 31 de Jeremias, para o retorno de Israel à sua terra. Ou seja, que as pessoas que são descendentes de Israel, Deus vai levar e já está levando de novo a sua terra de Israel. Isso é parte do mistério de Israel. E alguns sobrenomes aqui mesmo entre vocês parece que pertencem a essa linhagem. Averigue bem. Agora, capítulo 30 e 31 fala desse retorno dos israelitas a Israel. E diz assim o verso 18, do capítulo 30. Assim diz o Senhor, eis que restaurarei a sorte das tendas de Jacó. E me compadecerei das suas moradas. A cidade será reedificada sobre o seu montão de ruínas. E aqui diz esta tradução de um palácio. Será reeditado como outrora. A minha tradução diz o templo, temos que ir aí no hebraico, o templo será reabilitado. Então, o templo, para que o anticristo possa cumprir a sua profecia, tem que ser reabilitado. Já estão as coisas preparadas. Existe na Jerusalém Antiga o Instituto do Templo, onde aqui estão estudando os sacerdotes e levitas como fazer de novo aqueles ritos, as vacas vermelhas da tem, me falar um irmão, parece que sou candelado, não sabe ainda como fazer do jeito que é, mas vai aprender, vai fazer, porque isso tem que ser restaurado.
Pois aqui, voltando ao capítulo 11, diz 11 de Apocalipse: dispõe de ir o santuário de Deus e seu altar e os que nele adoram naquele, mas deixa de parte o átrio exterior do santuário e não messas, porque foi ele dado aos gentios. Estes por 42 meses calcarão os pés à cidade santa. Mas estes 42 meses são os 3 anos e meio da tribulação. Darei as minhas duas testemunhas que profetizem por 1260 dias, que o mesmo tempo. 1260 dias é a mesma coisa que 3 anos e meio, a mesma coisa que a metade de um centenário, a mesma coisa que 1260 dias e 42 meses de tempo, tempos e meio tempo. Essas diferentes maneiras de se referir ao mesmo espaço. Vestido de pano de saco. Esses dois testemunhas são dois profetas, mas dois profetas que vão a manter o testemunho de dois povos. Esses dois povos são Israel e a Igreja. O testemunho do Antigo e do Novo Testamento, que é o testemunho da Bíblia. Os dois profetas não vão pregar coisa nova. Eles não podem pregar um evangelho novo. Não tem outro evangelho. Eles têm que ter o mesmo testemunho da Bíblia. Porque aqui, antes de aparecermos como profetas, eles são representados como candeiros, como olivo, e como árvores de olivo. E o candeiro no Antigo Testamento é Israel. E o Novo Testamento é a Igreja, cada lugar. E o olivo, o bom olivo, natural, é Israel. E o outro olivo, que foi incerto naquele primeiro, é a Igreja, tomada dentre os gentios. Então, o testemunho da Bíblia, do Antigo e do Novo Testamento, testemunho que tem tido Israel, vocês são os meus testemunhas. E disse Deus a eles, e o testemunho que tem na Igreja, o Espírito dá testemunho em vocês também. A Igreja tem um testemunho. O testemunho de Israel e da Igreja é esse, o Antigo e o Novo Testamento da Bíblia. E esse será o testemunho destes dois profetas que vão encarnar o testemunho do povo de Deus na história. Eles não vão parar outro evangelho, não vão parar outra coisa. Os que estão falando outra coisa é do mundo. O mundo está falando outra coisa, está duvidando. E como esse tempo final, e Deus falou que em boca de 2 ou 3 testemunhos tem que constar toda a palavra, o testemunho que é Jesus Cristo, os outros dois testemunhos são esses dois profetas. Esses dois profetas têm que falar o mesmo testemunho da palavra de Deus, que Deus tem falado desde o princípio até o final. Eles têm que mostrar que aquilo é verdade. A gente diz, ah, não, esses é milagres de Moisés, essas são invenções da gente. Eles vão fazer os mesmos milagres na linha de tudo. Isso que Jesus morreu e ressuscitou, isso é uma piada. Eles vão morrer, vão ressuscitar nas notícias, em vídeo direto. Oh, meu Deus, dois testemunhos mostrando que a palavra de Deus é verdadeira. Isso são estes sagrados. Darei as minhas duas testemunhas que profetizem por 1260 dias, vestidas de saco e de pano de saco. São estas, qual é o testemunha destas testemunhas? As duas oliveiras. Essas duas oliveiras são Israel e a Igreja, o Antigo e o Novo Pacto. E os dois candeiros, quais são? Israel, a minorá, como mostrou o parágrafo, sobre o Abel de Zacarias 4, mas também essa Igreja em cada lugar, a igreja em Éfeso, um candeiro, a Igreja em Esmirna, um candeiro, a Igreja na cidade. Vocês, com os demais irmãos de Londrina, são esse candeiro, são esse testemunho de Deus aqui. E o testemunho vosso e de todos os filhos que tem tido Israel, a parte bíblica verdadeira,
estes profetas terão o mesmo testemunho. Por isso, antes de falar deles só como pessoas, fala do seu testemunho como olivos, como candeeiros. São estas as duas oliveiras, ou seja, as duas oliveiras aparecem em toda a sua força no testemunho deles. E os dois candeeiros que se acham em pé diante do Senhor da Terra. Também lá em Zacarias, aparece no capítulo 4, quando aparece aquele candeeiro, as duas oliveiras, os dois ungidos, o reino e o sacerdócio, o reino sacerdotal de Deus. Naquele tempo, era Zorobabel, da parte do governo, a linha de Judá, a linha do reino, e Josué, filho de Josadaque, a linha do sacerdócio. Mas agora a igreja é o verdadeiro reino do sacerdotal. Mas estes dois profetas representarão toda essa verdade no testemunho deles. E diz aqui: se alguém pretende causar-lhes dano, sai fogo das suas bocas e devora os inimigos. Sim, se alguém pretende causar-lhes danos, certamente deve morrer. Outra tradução diz que deve morrer da mesma maneira como vinha planejado. Assim diz na minha versão. Por exemplo, se alguém vai dar uma bala na cabeça dele, vai presidir ele a bala na cabeça dele. Vai colocar uma bomba no caminho deles, coloca uma bomba no caminho dele. Da mesma jeito que pensa fazer a eles, acontecerá. Isso está inventando uma tarefa. Podemos ler depois em espanhol. Eles têm autoridade para fechar o céu. Já Elias teve essa autoridade. Não choverá senão pela minha palavra. E assim aconteceu. Aqui não fala que seja Elias, mas é o ministério setembriano, aquele que tuvo Elias e aquele que teve Moisés. Porque Moisés também teve aquele ministério de chamar as pragas. E estes profetas chamarão as pragas. Eles têm autoridade para fechar o céu para que não chova durante os dias em que profetizarem. Têm autoridade também sobre as águas para convertê-las em sangue. Ou seja, possivelmente eles não somente vão pregar acerca das trombetas e das taças, sino que vão mandar que aconteça. Bem como para ferir a terra com toda sorte de flagelos, tantas vezes quantas quiserem. Essa é a paternidade de um pai que ama, corrigindo o mundo antes de que vá para o inferno. Graças a Deus, que como estávamos vendo ontem, grande multidão incontável sairá da grande tribulação, lavando suas vestes no sangue e no poder. Graças a Deus. Para alguma coisa tinha que servir tanta trombeta e tanta taça. Glória a Deus! Glória a Deus! Deus conhece como é bom. Quando tudo está bem, me lembrava de Deus. Mas depois, terremotos, praga, tudo. A gente, até os reis, sabem por quê? Não se escondem da ira daquele cordeiro. Eles sabem que é o cordeiro. Eles sabem. E dizem: quando tiverem, então, concluído o testemunho que devem dar, a besta que surge do abismo pelejará contra elas, as testemunhas, e as vencerá e matará. Claro, uma frase tão misteriosa, a besta que surge do abismo, tinha que ter alguma explicação. Por isso João tinha que comer aquele livrinho, para depois falar com mais detalhes daquela vez. E os seus cadáveres ficarão estirados na praça da grande cidade, que espiritualmente se chama Sodoma, assim já mudou-se Israel em Isaías. E Egito, por causa da parte mundana, onde também o seu Senhor foi crucificado, seja Jerusalém. Jerusalém, a velha, ainda pecadora, chamada de Sodoma, e Egito por Deus.
Cuando dice donde también los el Señor fue crucificado, fue un hombre chamanito, donde esa palabra también, él piensa posiblemente estos dos profetas van a ser crucificados. Porque dice como también el Señor fue crucificado. Es posible que él sea crucificado si es que esa previsión es correcta. Entonces, muchos entre los pueblos, las tribus, las lenguas y las naciones contemplan los cadáveres de las dos testimonias por tres días y medio y no permiten que esos cadáveres sean sepultados. O sea, habrá muchos turistas en Jerusalén, porque hay gente que está viendo televisión, pues no puede hacer nada para que se oculte. Hay muchos turistas, ¿no? No van a permitir que sean sepultados. Muchos estarán viendo y haciendo festa a través de la televisión y otros estarán lá. Los que habitan sobre la tierra se alegran por causa de ellos, realizarán festas y enviarán presentes unos a los otros, por cuanto esos dos profetas atormentaron los que moran sobre la tierra. Ahí está, a gente no gusta esa clase de pregación. Mas después de los tres días y medio, porque Jesús fue un tercer día, es medio día más, un espíritu de vida vindo de parte de Dios, nele espiritó. Y ellos se erguieron sobre sus pies y aquellos que los vieron sobrevivieron grandemente. Y las dos testimonias oyeron grande voz vinda del cielo, diciéndoles: subí para aquí. Y subieron al cielo en la nube y los seus inimigos los contemplaron. Porque ellos no querían creer que aconteció con Jesús. Acontecerá con estos na vista de todo mundo. Para alguna cosa tiene que servir a televisión. Naquela hora hubo grande terremoto este lugar y ruyó a décima parte de la ciudad y murieron en ese terremoto 7000 personas, al paso que las otras ficaram sobremodo aterrorizadas, aleluia, e deu glória ao Deus do céu. Valeu a pena, valeu a pena, graças a Deus. Esse era o principal. Passou o segundo ano, este sem demora, traz outro. Vem o terceiro ano, já depois não se para. Qual é o terceiro ano? Ou seja, todas as coisas ruins que acontecem de aqui em diante pertencem ao terceiro ano. Todas as taças pertencem ao terceiro ano. Então, já havíamos lido que o anjo falou com juramento que nos dias da rua do sétimo ano, o anjo das trombetas, quando ele vai começar a tocar a trombeta, o mistério de Deus vai se consumar. Da consumação em sempre na trombeta. Na sempre. Então vamos ver isso aqui. Vamos ver a consumação completa no resumo aqui na sétima trombeta. Verso 15. O sétimo anjo tocou a trombeta e houve no seu grande voz dizendo: aleluia. Esse é o objetivo. Para que se sentou o Senhor à destra do Pai? Para que todos os seus inimigos possam ser. E de que maneira que foram postos? Assim, como tem sido relatado ao longo dos séculos. Nossas trombetas pertencem ao sétimo selo, as taças pertencem à sétima trombeta. Assim, tudo que foi sometido, primeiramente no Evangelho, o Espírito, o ministério no pacto, do corpo. Mas quem não recebe, precisa outra coisa. Grandes vozes dizendo: o reino do mundo se tornou de nosso Senhor, do seu Cristo, e ele reinará pelo século do século. Já não são mil anos. Ou seja, que aqui o Senhor vem a tomar o reino, claro que ele vai reinar mil anos, mas vai continuar reinando. Não somente vai reinar mil anos e depois também. Amém?
Y por eso aquí para Él reinará por los séculos de los séculos. O sea que aquí en esta frase, Él reinará por los séculos de los séculos, está incluido un milenio y a nuevo Jerusalén. Por eso falei que a séptima trombeta con su misterio, incluyendo a nuevo Jerusalén, porque fala do reino de Cristo pelos séculos dos séculos. E os 24 anciãos que se encontram sentados nos seus tronos diante de Deus prostraram-se sobre seus rostros e adoraram a Deus, dizendo: graças te damos, Senhor Deus Todo-Poderoso, que és e que eras. Já não tem que falar que há de vir, porque já veio. Que és e que eras, porque assumiste o teu grande poder e passaste a reinar. Não era isso o que as orações falavam? Senhor, venha teu reino, faça a sua vontade. Então, amém. Chegou aquele incensário para a terra e os anjos começaram a anunciar, a introduzir, e aí vem, e em pouco tempo isso foi introduzido, graças a Deus. E agora diz assim: na verdade, claro, sim, na verdade, antes dele reinar, claro, o Armagedon, por resistência, hein? Na verdade, as nações se enfureceram. Aí está nessa frase um resumo de Armagedon. O reino do anticristo, o reino do norte, o reino do sul, o reino do oriente, tudo bem juntos. Para, eles dizem que para libertar Israel, eles falam que para trazer paz e segurança na terra. Mas eles estão sendo enganados. O dragão vai juntar a besta, o rei da terra e seus exércitos, para pelejar contra o cordeiro e seu exército. Eles pensam que estão indo somente para tratar assuntos diplomáticos do Médio Oriente. Isso é o que eles pensam. Mas os que estão detrás deles têm outros interesses. Porque eles juntar todos os seus exércitos contra a vida de Cristo. Eu tenho lido livros, pessoalmente, de um luciferiano, seguidor do diabo, que eles dizem que eles têm planejado receber a segunda vinda de Cristo com bombas de neutrões. Imagina, pensamento deles, gente que está agora. Mas que uma bomba de neutrões comparado com milhões de galáxias? O Senhor, não, puxa, acaba milhões de bombas de neutrões. Mas eles estão tão confundidos pelo pai da mentira que têm a intenção de usar as bombas que estão guardadas na segunda vinda de Cristo. Deles. Bom, eles vão querer resultar votos de nada. Mas aqui diz: na verdade, as nações se endureceram. Chegou, porém, a tua ira. Aí está. As sete taças da ira de Deus estão resumidas aqui na sétima trompeta. Aí está o Armagedon, só nessa frase. As nações se enfureceram. Aí estão as taças da ira. Só que isso tem que ser profetizado de novo. Vê? Tem que, estas frases que aqui estão resumidas têm que ser explanadas, melhor explicadas na segunda profecia acerca do mesmo. Mas aqui já está falando tudo. Aqui está sintetizando Armagedon, as copas da ira, o arrebatamento e a ressurreição. Quero chamar a atenção aqui, você, a ver o que você que acha. Eu sei que há distintas escolas, e eu respeito as escolas. Mas vou chamar a atenção do que fala a sétima trombeta. Você sabe que a sétima trombeta é a final trombeta. Porque diz em 1 Coríntios 15, vos digo um mistério: não todos dormiremos, mas todos seremos transformados. Num momento, não dois momentos, não três momentos, não quatro momentos, num momento, num abrir e fechar de olhos, num piscar de olhos, os mortos ressuscitarão incorruptíveis e nós seremos transformados. Afinal, trombeta.
José, cuando el Señor venga para tomar los cuerpos de los santos que murieron, y Él venga con todos los santos que están descansando con Él para tomar sus cuerpos, y nosotros ser transformados y recibir Él cuando Él venga, na final trombeta, porque se retocará a trombeta, y los muertos en Cristo resucitarán primero, y luego nosotros que estamos vivos, juntamente con Él, vamos a recibir al Señor. Na final trombeta, na final. A final. Entonces dices, me dio volver. Porque ahora estoy hablando yo, pues, ay, madre, sí me está pagando ahí. Vuelve, ahora va a la pausa. Primeros Corintios 15. Primeros Corintios 15. Primeros Corintios 15. Desde el verso 51. Eis que vos digo un misterio. Eso se llama un misterio de la final trompeta que estamos estudiando, ya séptimo, ya último. Ni todos dormiremos, o sea, no todos los irmãos van a tener que morir. Algunos van a ficar vivos cuando venga el Señor. Mas transformados seremos todos. ¿Quiénes son estos todos? Todos os filhos de Deus, todos os filhos de Deus, todos os crentes, os que têm vida em Cristo. Em quantos momentos? Ah, que alguns dizem que são dois momentos, alguns que três, outros que cinco. Mas aqui, pelo menos aqui, pelo menos aqui, Paulo diz em um momento. Todos, todos num momento. Todos. No algún momento, otro en otro momento, todos en un momento seremos transformados todos en un momento, en un abrir y fechar de olhos, al ressoar a última trombeta. A trombeta soará, os mortos resucitarán incorruptíveis y nós seremos transformados. Esse é o mistério da final trombeta. Agora veja que aquí. Aqui também fala a mesma coisa. Olha aqui. Estamos aqui de novo, Apocalipse 11, verso 18. Que coisas inclui a sétima trombeta? Porque a sétima trombeta consuma um mistério. É aqui está o Magedon. Em verdade, a nação se endureceu. Agora vem assim: taça da ira. Chegou, porém, a tua ira. E que mais chegou? Um tempo determinado para serem julgados os mortos, não antes. O tempo determinado é na sétima trombeta, depois de seis trombetas. Aí chegou o tempo determinado para serem julgados os mortos e para se dar o galardão aos teus servos. O Senhor falou que o galardão seria na sua vinda, ou seja, que sua vinda será na final trombeta. Ele falou: eis que eu venho pronto e meu galardão comigo para recompensar a cada um se não seja nas suas obras. Então a recompensa, o galardão será dado na vinda do Senhor na final trombeta, não antes das trombetas, nem meio das trombetas, sino na final, porque a final é o tempo de dar o galardão. É o tempo de julgar os mortos, dar o galardão aos teus servos, aos profetas, aos santos e aos que temem o teu nome, assim os pequenos como os grandes, tudo juntos ali no mesmo tempo. Não, os grandes no momento, os pequenos no outro, tudo no mesmo momento. Assim os pequenos como os grandes, e para destruir esses que destruem a terra. Aqui junta, na sétima trombeta, o castigo e o prêmio. Não é um prêmio antes e um castigo depois, nem um castigo primeiro e um prêmio depois, sino prêmio e castigo no mesmo momento. Veja, de novo. O tempo determinado para serem julgados os mortos, para se dar o galardão aos teus servos, os profetas, aos santos e aos que têm o nome, assim aos
pequenos como os grandes e para destruir os que destruem a terra. Você quer ver, em outro lugar, estas duas coisas juntas? Leia comigo capítulo 1, segundo os Tessalonicenses. Porque é a mesma coisa que está resumida, lá está explicada. Segundo os Tessalonicenses, capítulo 1. Aí diz da seguinte maneira. Vou ler desde o verso 3 do capítulo 1. Irmãos, cumpre-nos dar sempre graças a Deus no tocante a vós outros, como é justo, pois a vossa fé cresce sobremaneira e o vosso mútuo amor de uns para com os outros vai aumentando. A tal ponto que nós mesmos nos gloriamos de vós nas igrejas de Deus, à vista da vossa constância e fé em todas as vossas perseguições e nas tribulações que suportais. Ou seja, que as tribulações são sinal de quê? Sinal evidente do reto juízo de Deus, para que sejais considerados dignos do reino de Deus, pelo qual, por efeito, estáis sofrendo. Ou seja, Deus pensa muito distinto de nós. Quando nós passamos tribulação, Deus pensa que nós estamos fazendo cada vez mais dignos, porque estamos padecendo pelo reino. Se estes estão padecendo pelo reino, como não voltarão ao seu reino? E continua falando. Se de fato é justo para com Deus que Ele dê em paga tribulação aos que vos atribulam. Ou seja, é porque o mundo atribula a igreja que Deus atribula o mundo. Bem, por que Deus atribula o mundo? Porque o mundo atribui a igreja. Você entende? Seguimos lendo. E aos outros, ó, olha o que Paulo está ensinando à igreja. Ele não está considerando a igreja de segunda classe, que pertence a alguns vencedores de último momento. Não, ele não faz essa diferença. Ele ensina a igreja o seguinte. E aos outros, que sois atribulados, alívio, não num segundo momento, não, juntamente conosco, juntamente com Paulo e os apóstolos. Quando? Quando o céu se manifestar, não ficar escondido, não. Se manifestar o Senhor Jesus como sábio do seu poder, em chama de fogo, tomando vingança, ó, ao mesmo tempo nos está dando alívio e ao mesmo tempo vingança, vê? O que fala aqui é sempre uma trombeta, aqui fala também a mesma coisa ao mesmo tempo. Para nós, alívio junto com Paulo e os apóstolos, e para os outros, tomando vingança contra os que não conhecem a Deus e contra os que não obedecem no Evangelho de nosso Senhor Jesus. Estes, os que não obedecem, sofrerão penalidade de eterna destruição, banido da face do Senhor, da glória e do seu poder. Quando? Como o Senhor vai julgar eles? Quando vier para ser glorificado no seu santo. É o mesmo tempo, né? Quando vai julgar a eles? Quando vier para ser glorificado em seus santos, ou seja, na transformação, na ressurreição. Quando vier para ser glorificado nos seus santos e ser admirado em todos os que creram naquele dia. Naquele dia, não fala vários dias, naquele dia, por quanto foi crido entre vós e nosso testemunho. Por isso também não cessamos de orar por vós, para que nosso Deus vos torne digno da sua vocação e cumpra com poder todo propósito de bondade. Deus cumpre, mas você tem que se propor. Deus obra, mas você tem que crer. E toda obra é feita a fim de que o nome de Nosso Senhor Jesus seja glorificado em vós, e vós nele, em duas coisas, segundo a graça de nosso Deus e Nosso Senhor Jesus. Irmãos, como vinha falando da vinda de Cristo, continua falando. No que diz respeito à vinda de Nosso Senhor Jesus Cristo, e nossa reunião, aqui a palavra no grego é episinagoga, ou seja, a reunião no alto,
con respecto a vida do Senhor e nossa reunião com Ele, nós nos exortamos. Vamos saber quem que é os apóstolos. Não se exorta. Vamos ver. Vamos saber se recebemos ou não a exortação dele. Nos exortamos, nós, irmãos, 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 que nos exortamos a que não vos demovais de vossa mente com facilidade, e vos perturbeis, quer por espírito, quer por palavra, quer por epístola, como se procedesse de nós, supondo tenha chegado o dia do Senhor. Ninguém, de nenhum modo, que haverá vários modos, mas de nenhum modo nos engane, porque isto, ou seja, a vida do Senhor, nossa reunião no ar com Ele, não acontecerá sem que primeiro venha a apostasia. Ah, isso já vem. E seja revelado o homem da iniquidade. Isso ainda não. O filho da perdição, o qual se opõe e se levanta contra tudo que se chama Deus, o objeto de culto, a ponto de assentar-se no santuário de Deus, aquele que vai ser levantado lá, ostentando-se como se fosse o próprio Deus. Nós recordais de que ainda convosco eu costumava dizer-vos estas coisas, ou seja, Paulo explicava as profecias de Daniel oralmente para eles. Estas palavras que ele cita aqui estão em Daniel 11, do capítulo 11, verso 30, do capítulo 12, final, está a grande tribulação a partir da abominação do Salvador. Ele tinha isso em mente e fala com aquele linguagem. E tendo esse mente, ele continua falando. E agora sabeis, sabeis baseados em quê? No que ele falava baseado em Daniel. Sabeis o que ele tem, esse o que ele tem no Espírito Santo. Espírito Santo não é uma coisa o que, ele quem, não o que. O Espírito Santo não é quem está detendo o anticristo. Diz que Deus deu tempo para cada um. Enquanto está a Babilônia, está detido em Pérsia. Mas quando sai da Babilônia, vem Pérsia. Enquanto está em Pérsia, está detido em Grécia. Mas quando sai embora do caminho em Pérsia, vem Grécia. Enquanto está em Grécia, está detido em Roma. Mas quando cumpre seu devido tempo em Grécia, vem Roma. E agora Paulo está escrevendo durante o tempo de Roma, e não vai falar assim abertamente que Roma vai embora, porque vai cortar a cabeça antes de tempo. Mas eles sabiam quem estava agora, e eles sabiam que depois que saísse Roma, viria o anticristo. Então ele diz: e agora sabeis o que eu ditei, para que ele seja revelado somente em ocasião própria, porque o tempo de Roma é um próprio ministro. Com efeito, o mistério de iniquidade já opera e aguarda somente que seja afastado aquele que agora o detém, com minúscula, não o Espírito Santo. Aquele que agora o detém é Roma. Enquanto estiver Roma, aquele destino tem que tirar Roma e colocar, dando o reino à besta. Então, será de fato revelado o único a quem o Senhor Jesus, aqui diz esta versão, matará, mas o original diz anulará, porque na Apocalipse vai ficar preso, não? E aqui esta tradução colocou matar, mas a palavra exata é anular, nulificar, com o sopro da sua boca, e o destruirá pela manifestação da sua vida. Então, aqui nesta passagem, vemos que os apóstolos ensinam que aquele juízo é conjunto. Para uns é alívio, para outros é Cristo. Quando o juízo, quando se manifestar, para ser glorificado. E ao mesmo tempo, julgado. Ele vem e chama de fogo, com a luz do seu poder. Esse é o ensino de Paulo, ensinando a igreja que eles têm que esperar a seu Senhor e não pensar de maneira diferente. E com isso concorda aqui a sétima profeta, que diz aí, e o tempo determinado, isso é a sétima trombeta, a última, a final, para serem julgados os mortos, para ser dado lugar a dar aos teus
dos servos dos profetas, aos santos, aos que temem o teu nome, assim os pequenos como os grandes, e juntamente os dois coisas juntas, para destruir esses que destroem a terra. Abriu-se então o santuário de Deus, que se acha no céu, e foi vista a arca da aliança no seu santuário, e sobrevieram relâmpagos, vozes, trovões, terremoto e de novo, grande saraivada. Já temos a segunda saraivada aqui. Eu falo de três. Já temos a primeira trombeta e a segunda trombeta. Depois, na sétima taça, temos a final saraivada do dia da batalha. Mas agora o tempo se acabou. Vamos orar a Deus. Vamos orar a Deus. Querido Pai, temos lido estas coisas. Nós somos falíveis, nós podemos errar, mas a palavra é verdadeira. Agradecemos o que está escrito, pedimos ao Senhor a graça de ver melhor, nos guarda de nos pensar melhor que outros, tem compaixão de nós, nos revela mais da sua palavra, nos guarda dentro dela, em nome do Senhor Jesus Cristo. Rogamos que o que vem do céu seja gravado no nosso coração, que não possa sair daí. E o que fosse somente coisa minha, do homem, possa ser esquecida e descoberta o mais rápido possível. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Graças e paz do Senhor. Amém.